Vamos falar de um problema que pode estar dentro da sua casa, da casa de parentes ou de amigos. O vício na medicação contra a insônia. A procura pelo Zolpidem alcançou números preocupantes. E isso fez a Agência Nacional de Vigilância Sanitária mudar o remédio de tarja laranja para tarja preta. Os brasileiros que usam o Zolpidem fazem relatos impressionantes dos efeitos de uma substância que é comercializada regularmente em todo o Brasil, em todo o país. Comportamentos impulsivos. Invade a geladeira, você toma uma lata de leite condensado. Ações perigosas. Me envolvi em 4 acidentes de trânsito só no ano passado. E num deles, eu bati numa viatura da Polícia Federal. E atitudes que assustam quem está por perto. Me deixou o carro com a chave, tudo ligado lá fora e veio para dentro de casa. Tudo por causa do Zolpidem, uma substância permitida em todo o Brasil. O Zolpidem é a mais famosa entre o que os médicos chamam de drogas Z. São substâncias hipnóticas que ajudam o paciente a pegar no sono porque desligam o cérebro. Essas medicações ficaram famosas no mundo todo na década de 90, quando chegaram com a promessa de tratar insônia de forma mais segura que os remédios tradicionais, com menor potencial de abuso e de dependência. Uma chance para quem fica na cama, mas não consegue dormir. O Zolpidem atua num receptor no cérebro que acaba tendo um papel de inibição e indução desse sono. A expectativa de não causar dependência, segundo estudiosos, não se confirmou. O que se vê hoje no Brasil preocupa os cientistas. Hoje, nós enfrentamos no Brasil um problema de saúde importante, que é o alto consumo de um medicamento específico para dormir, que é o Zolpidem, né? Quase que em nível de uma epidemia, inclusive com pessoas hospitalizadas. Dados da Câmara de Regulação do Mercado de Medicamentos indicam que a droga do sono se popularizou no Brasil principalmente depois da pandemia, quando depressão, ansiedade e insônia alcançaram números recordes. Nós temos aí cerca de estimativas hoje que 15% da população adulta no Brasil tem insônia. Um mal que abriu caminho para a procura por medicações. Sem o Zolpidem, não fico. Então, nesse cenário de crescimento, o uso da medicação começou a perder um pouco a mão. Nós temos dados mostrando que nos últimos 10 anos houve um crescimento de 676% na prescrição do Zolpidem. Prescrições emitidas por médicos de várias especialidades, que muitas vezes não acompanham de perto o tratamento do paciente. O que está acontecendo, uma boa fatia de culpa por esse uso abusivo, certamente é essa prescrição indiscriminada, sem reavaliação do paciente. A Agatha começou a usar a droga do sono por orientação do psiquiatra, mas logo se viu buscando o remédio sem receita. As pessoas oferecem em grupos de rede social, você tem o contato do fulano, ciclano, beltrano, que também oferece. Então, assim, quem quer tomar o Zolpidem, vai tomar. Tem procura por todo tipo de pessoas, jovens, adultos, idosos. Eles querem comprar sem receita, eles procuram de toda forma tentar com o balconista, com o farmacêutico, uma compra aí sem controle e comprar em quantidade. Em setembro do ano passado, o Domingo Espetacular mostrou como é fácil conseguir o medicamento sem receita. Sem receita, né? Tá, beleza. Na internet, jovens compartilham vídeos com comportamentos alterados sob efeito da droga do sono. Eu comprei uma vaca num site de leilão por conta do Zolpidem. A própria bula do remédio traz uma informação clara. A droga do sono só pode ser usada por até 4 semanas. Mas, na prática, alguns pacientes tomam como medicação de uso contínuo. O Zolpidem vai me acompanhar até o último dia da minha vida. Mas foi justamente o remédio que levou o empresário a um ato extremo quando ele misturou com o uísque. Me levou a uma tentativa de suicídio. Eduardo conta que ficou viciado na sensação provocada pela mistura. Aquilo me deixava numa potência, algo tão maravilhoso,
Eu senti um poder tão grande, mas tão grande, mas tão... É uma sensação, mas que durava segundos. Quanto mais ele misturava com a bebida, mais ele queria tomar remédio. E aí foi o dia que eu cheguei em casa e ele estava com uma cartela de Zolpidem e ele tinha tomado ela inteira. Eduardo tomou 30 comprimidos de uma só vez. Quando eu senti que aquela sensação de angústia não ia passar nunca, foi a hora que eu desisti de viver. Eu vou secar a cartela do Zolpidem. E eu achando que eu tomando toda a cartela, aquilo ia acabar. Porque eu queria que aquilo acabasse. Nós temos relatos de pacientes usando 10, 20, 30, mais de 100 comprimidos por noite para que ele possa induzir o sono, o que é um absurdo. Agatha diz que também desistiu da vida tomando o remédio. Foi quando eu tive a tentativa de suicídio com o Zolpidem. Ele causa dependência, ele causa tolerância. A pessoa, cada vez mais, se ela não fizer mudança de hábito, ela vai ficar dependente. Além da dependência, o Zolpidem pode causar alucinações, amnésia e até insuficiência respiratória grave. O abuso do Zolpidem pode levar à morte? O que pode acontecer? Pode levar à morte. E o problema maior é quando eu uso doses muito acima do recomendado e quando eu misturo isso com substâncias aí que não devo fazer isso, como o álcool, por exemplo. Foram justamente os relatos de abuso da substância e de aumento dos efeitos adversos que levaram a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, a fazer mudanças no controle da venda da medicação. O processo de revisão de um controle de um medicamento, especialmente os medicamentos sujeitos a controle especial, é um processo natural que acontece ao longo do tempo a partir da disponibilidade de dados, informações, evidências e a partir de então se pode tomar medidas que podem alterar uma medida anterior. Na prática, a droga do sono já ocupa o espaço dos medicamentos controlados nas farmácias. Só pode ser vendida com receita. Mas até 10 miligramas, essa receita pode ser simples, emitida pelo próprio médico. A partir de agosto, a tarja vermelha vai dar lugar à tarja preta. E aí, independentemente da dosagem, o remédio só poderá sair da farmácia se o paciente apresentar o receituário azul, um documento numerado emitido pelos órgãos locais de vigilância sanitária e entregue apenas para médicos cadastrados. A ideia não é impedir o uso. A ideia é, primeiro, para que o médico, a médica esteja mais apto a reavaliar esse paciente e que esse uso abusivo, essa mera repetição e até mesmo esse frequente cenário de conseguir receitas falsificadas, com todo respeito, muitas vezes utilizando o carimbo do médico, isso seja muito coibido para minimizar esse uso abusivo nesse cenário. Quem costuma pegar a receita por teleconsulta, como a Agatha, não vai conseguir mais. Com um maior rigor no controle e dispensação desse medicamento, eu acredito que a gente vai conseguir domar essa situação e fazer com que somente as pessoas necessitadas façam uso restrito desse medicamento. Hoje, a Agatha diz que consegue seguir a recomendação médica, um comprimido por noite. Mas a grande meta é outra. Eu quero deixar de lado o remédio.